Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, Manerex, mano, de Copa Arrancadão. Então já deixa seu joinha, te inscreve no canal, ativa o sininho, porque eu tô aqui com a galera dos Pro, manda aquele salvão feminino. Eita, coisa linda! Adoro. O negócio é o seguinte: Copa Arrancadão hoje de qualquer carro. Vamos ver o que que vai vir? O que que vocês acham Ué, que vai? É, como assim com o recalque? de qualquer carro, de qualquer classe, tá ligado? Ou não? Eita! Hã? Todo mundo de classe X. Vai dar ruim, eu tô sentindo que vai dar ruim. Mas vamos lá, Tonhão, você tá se sentindo com sorte hoje, meu amigo? Ah, o que que é sorte de comer? É, de comer, é de comer. Ó, Ah, então. Mercedes-Benz AMG CLK GTR Force Edition, beleza? Vale tudo? Vale tudo, vale tudo, Amém. É tudo, tudo. É louco. sem frescura, sem massagem hoje, tá? Rocagueira, bicho solto, Opa. cabuloso. Tá preparado? Tá se sentindo com sorte hoje? O que que é sorte? É, Mini Cooper de Eu não um conheço. Cooper. Eu não conheço aí, não. Pois é um Mini Cooper a sua sorte de hoje. É o Ah, 2018. É o 2018. Country Man Hala. Gastei o inglês todo. Vocês é demais, rapaz. Fuseteira, meu parceiro, meu camarada de sangue bom. Tá tudo no jeito aí? Tudo no esquema? eu tô tranquilo, né? Tá tudo tranquilo, né? Pois é, ué. Como é que tá a sua sorte hoje, você acha? Cara, eu até agora não aconteceu nada. Acho que tá bom. Tá Tá não, balançando. tá não. Warthog pra você. Puta Eu falei que vale tudo, qualquer que eu cara. tenho! Não. Já de... Fala, Samuca. Já dá pra ir pro... Já dá pra ir pro Halo, já. Já dá pro empurreiro. Ô, Fuzete, eu não tenho culpa. Você que tá achando ruim, reclama com Foza, tá? Vai ver, eu vou colocar a buzina do rei só pra jogar na tua cara que eu tenho, você não Eu tem. não tenho a buzina, eu não escuto buzina, acho, graças a Deus. Vamos lá, Marcello, você tá se sentindo com sorte, nego? Eu acho que não, né? Dodge Charger RT 1069, tá? É, pensa por um lado bom, é um Muscle, é V8, tá ligado? E aí, Tony? Olá. E você, meu Pô, vai. querido? É hoje ou nem? Rapaz, a sorte nunca tá comigo, mas vamos ver o que é que vem, né? Vamos ver o que que vem pra tu. É qualquer carro, mano. Eita. Só é pra esse eita do Marco, já deu medo. É carro novo, assim. É carro novo. Você se arrisca a falar, Tony, qual que é? Não sei. Vou te dar mais uma dica. É elétrico. Meu Deus. É, Extreme E, chip. Ah, não. Ele já tava se sentindo feliz, né? Não. Vini, meu camarada, como é que você tá? Tudo em Ribas? O Ribas não tá aqui não, né? O Ribinho, Alec. É, saudade dele. Ó, o Vini, velho, veio com o melhor carro até agora. Dodge Viper ACR 2016. As lascar, vai. Ele veio com o melhor carrinho até agora pra nós, mano. Sério, eu acho que ele nem tá escutando. Zé Paulinho, vai participar? Bora? Não, Zé Paulinho participativo. Aí sim, Zé Paulinho tava até agora, gente. 30 minutos, chegou atrasada. É isso mesmo, eu vou falar mesmo. Hashtag Zé Paulinho. Sabe por quê? Tava jogando Rainbow Six. É isso mesmo, Ih, vocês estão tava no meio da escutando. partida, É, não, no meio da partida. Tá sabendo que uma hora de gravação é desde ontem. Não, eu vou atrasar 30 minutos porque eu sou estrelinha. Hashtag estrelinha Zé Paulinho, gente. Coloca aí. Entendi. É, vamos lá. Ó, Porsche 959, o hashtag 185, a Rally Raid, tá? Isso é bom de arrancada, velho. Isso aqui vira um satanás de arrancada. Assim, não tem pneu de arrancada? Não tem, mas vira. Até botou. Mas tem motor. Samuel, well. Ai, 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 ai. Tomador de energético, ético, ético. É Agora hoje, toma. rapaziada, dele? É hoje, você vai ganhar? Mentira, né? Não Por nada. é não. Ford Rockstar. F-150, Jesus, que é isso, senhor? Ô, mano, na hora que eu falo Samuel, o Forza fala assim: ah, então beleza. Pera aí. Vamos Vou resolver essa preparar parada, meu melhor tesouro para ele. Eu vou preparar meu melhor tesouro. Mano, eu nem sei o que vai vir pra mim aqui, ó. Ó, parei. É isso aí. Eita, veio outro trofe, mas como o Zapão pegou, eu desço um abaixo e veio um Noble M600. Ó, tô falando sério. Samuel, é Aí porque não eu. vale não. Não, vale sim, vale tudo aqui. Lógico que vale. Não Aí. Não veio. Gente, quando vem um carro, vocês sabem, a regra é clara: eu desço um abaixo. Quando já veio o carro, eu desço um abaixo. Eu desci um abaixo, veio o Noble. E pronto. E não conversa, meu oi, tá doendo não. Vou tunar o carro aqui e já volto. Galera, o Fred Manicure acabou de chegar aqui. Manda um salvão pra rapaziada. Eu vou sortear o seu aqui, Rapidex.
Olha, o que, que você acha? Você tá se sentindo com sorte, Fred? Uai, o Fuzete falou que vai vir um pio. Então, é, né? Veio contra o feiticeiro, viu, Fuzete? O tio Zetzi. Tio Zete. Tio Zete. Tio Fuzete. Eu não sei nem que carro é esse. Fuzete. Ah, é o dois. Tio Zete nem fuder. Foi ele, mano. Foi ele. Agora a coisa ficou séria. Porque esse carro aqui é chatinho. Nossa. É, eu cheguei já pra parar com tudo. Ah, o Fred, oh, mano, eu dou R$50 pra quem tirar o Fred da ponte. É nóis. Ah, tá maluco. Sabe quem é mais chato nesse aí? É o Viper. O Viper é muito forte. É, o Viper. Mano, pera aí que a gente já volta. Depois de muito bate-boca. É, rapaziada, nós estamos aqui de volta pesadão. Temos aqui, ó, Vini, Tonhão, a galera toda. Então vamos lá. Tonhão versus Biel King. Ó, o Biel tá todo. Não, sou eu não. Não, é, então é Tonhão versus Hokage. Vem, Hokage. Ah, serão, Marco. É, aí é o que tem pra hoje, né? É, não tem culpa não, nós não tem culpa. Não tem culpa não, o Biel chegou atrasado, fala com ele. Uma coisa, Marco, o meu carro é o mais bonito. É o mais bonito, tá bonitinho, tá feio não. Preparados? Estão todo mundo sujo. Desculpe, tenho desculpa. Preparados? Um, dois, três, valendo a vaga na semifinal, o Tonhão, eita. 1-0 Barcelona, mano. Em cima do Bahia. Caralho. É eu contra o Fuzete? Vem cá, Fuzete. Fuzete é capaz de ganhar, que esse carro meu é meio manco. Então, lá. Carro é manco? Olha o meu carro, não tem vergonha na tua cara, não? Eu não. O meu carro dança, pelo menos. Olha lá, olha que doideira. Preparado? Conta aí, ô Fred, manicure. Um. Dois, conta, três, nossa. Olha, Zé, que é arrombado. Vai passar ainda. Não, não. Ai, não. Quase. Aí não, pô, aí não. Ele foi na sujeira ainda, quase que leva. Quase que leva. Quase que leva, tô na final. Ah, tô na final não, tô na semi. Quer dizer, eu tô empolgado, eu tô querendo ir pra final já. Olha aqui, ó, deixa eu parar do lado do Tonhão. E aí, Tonhão? Para do meu lado aqui, para. Vem cá, do meu ladinho. Isso. Eu tô regulando meu carro, não quero parar do seu lado. Como não. Assim regulando seu carro? Ih, oh, roubando, hein? Tá roubando, hein? Tá roubando. Ih, roubando. Ah, não, ah. Mentira. Samuel versus 69. Ah, Marcelo, aí sim, hein? Quando o cara tem um charge RT, ele se esquece do nome. É Samuel versus 69, é só isso. Preparado? Um, dois, três. Olha que arrancada louca, velho. Ah, Samuel, você ganhava, Samuel. Ganhava, ganhava uma vergonha na cara. Da ponte, Samuel. Tadinho, Samuel, velho. Ô, Samuel vem, mano, e o Forza fala assim, pera aí que eu vou te dar o de melhor. Eu paguei 500 mil nesse carro porque eu não tinha ele, e eu me ferrei. Eita. Eu paguei 1.1, pô. 1.1 milhão? Eita. É? Ó o Tony. Tony versus Vini, valendo a última vaga, não é isso? Valendo. É eu agora. Ah, não, Zé Paulinho também. Tem eu também. Tem, mas você já tá aqui já? Eu tô viajando pro México. Então espera aí, Zé Paulinho, que você vai com ele. Preparados, meus amigos? Preparado, valendo, vaga, hein? Um, dois, três! Ai, já coração, lá vai... Olha, rapaz, o Fuzete ali empinando de ré. É, o Vini tá com um carro muito violento, velho. Muito violento. Muito violento. O Tony só deu uma brincada ali, viu de que pega. Zé Paulinho tá aqui esperando o Fred Manicure, se o Manicure não chegar em 5 segundos, vai ganhar de W.O. O SSD é lento. Nem SSD lento, aí sim. Patrocínio, canal LFS. Pra você não saber, mano, a gente tá fazendo live lá no canal LFS, quarta, quinta e sexta, às 4 da tarde. Vai lá pra você conferir as reportagens de Tio Soft. Tem fugas, perseguições, resgate e muito mais. Link na descrição. Caramba, quando? Hã? Tiro, bomba. Tiro, bomba, o povo querendo matar o Zé Paulinho, tá ligado? Tem até careca na live. Não, careca é eu, pô, tá me tirando. Lá na Inglaterra você vai preso, você ficar falando isso aí. Vai morar lá então, otário. Que isso? Cadê, mano? Perdeu de W. Vai perder W.O. Vai perder W.O. Eu acho que deve dar um corte, eu acho que... 10 segundos. 10. Nossa. Não. 7. 6. Acho que o Marquinhos não vai ser. 5. 4. 3. 2. Zé Paulinho entrou pra semifinais. Vocês são mal, hein? Vou dar um corte. Eu ganhei do Zé de
eternidade depois. É, rapaziada, 500 mil de anos depois. Que isso, cara? Fred Manicure chega com o tio Zé e tem um arrombado de um emocionado quebrando tudo. Um salve pra você, emocionado. E vamos que vamos. Preparados? Valendo a última vaga para a semifinal. Um, dois, três. Haja coração e o tio Zete. Nossa, tio Zete. Olha, mano. Perdeu, Zé Paulinho. O que você tem a dizer isso aí? Eu não tô vendo o Fred Manicure. Mas perdeu. Mas você ficou pra trás. Mas você ficou pra trás. É, isso é que importa. Caramba, olha isso, mano. Aí, Zé. Aí, Zé. Ô, Zé, o que você tem de dizer, Zé, em sua defesa? Nada. Nada, aí, maneirão. Vamos lá, então, Tonhão. Ei, tu. Oi. Tá. Preu. Tomei um. Vai apagar, hein? Não vou nada? Vai sim, vai apagar. Não vou nada. Deixa eu parar aqui do ladinho. Deixa eu parar aqui do ladinho. Aí. Pô, meu carro é muito grande, desvantagem isso. Conta aí, produção. Um, dois, três. Eu ia perguntar quem era a produção. Eita, mano. O Tonhão. Aqui, tá vendo como é que meu carro é manco? Meu carro é manco. Tonhão ganhou. Você que não sabe do Nambo. Não, esse Nambo aqui presta não. Presta, não. Ele presta. É o de DLC que presta, esse não. Negativo, esse também anda. É, então eu que não fiz o para-casa, então. É isso que você quer ouvir, ô roubado? Você não conectou o pendrive. Ah, né? Então beleza. Como. Desculpa aí, perdão. Vamos lá, Tony, então. Tony, tu tá na frente. É, o Marcello tá falando tanto, ele foi classificado? Foi. Oh, eu tô em linha de chegada. Então beleza, tá valendo. Tem mais um aí pra vaga, não tem não? Ah, eu não vou... É, tem, o Fred. Zé Paulinho. Eu voto pro Dodge ganhar. Vamos lá, quem é que vai pra final junto com o Tonhão? Um, dois, três. Haja coração, você sobe aqui no canal Microsoft, o canal de entretenimento automobilístico. E o 500 mil de anos depois está na final. Como assim, produção? Eu demoro, mas acabo com tudo, cara. Não, acabo com tudo nada. Eu acho que você devia ter perdido de WO. Ok. Isso tinha que ser... Tinha que ter sido decidido na hora, não foi. Não foi, pois é, culpa do árbitro de vídeo. É, tchau. Culpa do juiz, safado. Foi ou não foi, não Zé Paulinho? Não abriu o VAR. Foi ou não foi, Zé Paulinho? Que é careca, foi culpa do juiz. Se tivesse perdido de WO, o juiz é careca. O 2JZ não tava aqui, ó. Vamos lá. Preparados, valendo o campeonato, hein? Valendo o campeonato, Tonhão. Tá se sentindo com sorte, é? Não. Sim. Sim, ah, tá se sentindo com sorte, Manicure? Demais, vamos ver quem tem mais sorte hoje então. Um, dois, três. Ai, já coração, lá vai a McLaren. Que McLaren, mano? Tem nem McLaren aqui, ou é Mercedes? Chora! É, mano, o cara saiu do 500 mil de anos pra ser campeão. Como assim, mano? Tonhão, quer reivindicar o VAR? Eu acho injusto. Você acha injusto? Eu acho que não precisa. Não, precisa não, né? É, então ou beleza. Será que é uma tunagem pronta? É uma tunagem... Não, o Fred não é de fazer tunagem claro pronta. Que não, eu só... É. Mas é isso. Claro que não. Deixa eu vou ficando nessa, um forte abraço pra você. Vai lá no canal do LFS, link na descrição. Vem pra live, se inscreve lá. Tamo junto, um beijo, valeu, fui!